Aí, bom, vou ter que... Eu estou aqui jogando... Ferro explosivo. Vamos ver a consumação. Ah, facinho é esse. Vamos ver se tem níveis mais difíceis pra mim. Que eu gosto de um nível difícil. Nossa, que porrada que eu fiz. Nossa, dois só com uma. Ah, toma essa, facilmente. Tá muito fácil isso. Vamos ver agora. Pra que será isso aqui, hein? Ah, tá, vai trocar de nada. E a burrada que eu fiz, hein? Fiz uma coisa de burrada, vamos ver aqui, botões. Esse é o nível aqui, aí matei um. Agora vamos pra outro. Vou matar outro aqui. Quase que matei, vocês viram? Uma hora eu matei na gás. Agora foi. Viu? Fácil. Já tem um. Nossa, foi muito easy. Tô meio vesgo aqui. E eu me lasquei. Eitei. Eu não matei nenhum. Como? Esse jogo tá bugadaço. Agora foi, matei. Vamos ver se eu consigo matar isso. Peguei já 5 velhos de garantia. Perdi uma já. Aí foi. Nossa, que cagada. Que cagada monstro foi essa? Que é isso? Bugadaço isso, tu vira na conta. Não foi? Eu tenho só mais 8 festas. Agora tem mais 11. Até que fim, só tem que acertar aqui no meio. Ou acertar aqui de uma vez, ó. Vamos ver se consigo. Aí, consegui transmitir o álcool. Eu tô com mais 19 festas. 18 agora. 17, vamos ver a cagada. Vamos ver a cagada. Aí foi, agora só matar com vontade. Toma. Muito easy. Vamos ver agora. Eu pensei que esse livro. Agora ficou meio difícil, né? Ah, tô negativo que eu tava monstro. Foi de primeiro. Eu sou muito foda. E eu me fudi. Tem só duas férias, eu não percebi isso. Nossa, de novo, que merda que eu sou. Tem que medir aqui, aí. Cagada, monstro. E é só uma chance, aí. Foi. Pegar mais três fechas ali, né? Não custa nada. Matar as venhas de capacete, não matou. Agora foi. Duas fechas só pra matar esse cara. Não foi dessa vez. Agora foi. Foi na cagada, tava fechando o espaço. Agora, mais quatro festas pra fazer a festa. Mais três, um. Agora foi.
Bicho, queres? Nossa, velho, além de tu acordar. Que macumba foi essa? Agora foi, Matheus. Você vim? Não, que merda! Eu errei a minha única chance. Sacou? Aí, velho, vai ser festa. Eu tenho cheiro, vamos ver agora. Se eu conseguir acertar isso, você tá cagando. Vai ser de primeira. E se não for de primeira, é chat nível, né? Que não tem outros, outras coisas. Ai, que merda que eu sou! Primeiro matei o faraó, né? Que isso que importa. Agora, que merda que eu fiz. Ah, tá bom, vincou. Aí! Foi! Mais quatro fedas pra manchar de boa. Deve pegar mais três fedas aqui de garantia, né? Aí foi, de primeiro. Nossa! Uma festa exclusiva! E foi de primeira! Muito fácil! Foi de primeira! O cajão já era! Ai, ai, gente! É, vou resetar esse nível aqui. Eu já fiz medinho. Agora vai, ó, agora vai, ó. Ó, peguei as três. E fui. Só tem que ter uma bela chance de acertar no buraquinho, né? Que raiva, agora eu consegui. Saco, tem que ser de primeiro esse negócio. Eu acho que tem que comprar um caixote ali, ó. Ai, que merda! Tá difícil pra cacete esse nível. Eu vou me matar. Aí! Cagada! Que cagada, monstro, foi essa? Foi muito cagada essa. Que é isso? Aí foi, peguei seis. Vamos ver agora de quando tinha. Matei um. Não matei o outro. Duas fezes só, tem mais um milagre. E eu não consegui fazer esse milagre. Eu deixei duas festas, né? Agora tô sem ver se tá nessas três festas, senão fudeu pra mim. Aí! Acertei, tô fora! Aí, acertei o faraó, muito fácil. Agora só mais uma festa e acabou. Aí, foi! Cacete! Ora, TNTs! Detona se puderem! Nossa, que. Nossa, isso é muito mítico! Ia ser muito mítico se eu tiver acertado aquela festa! Eu não estou dentro, porra, da TNT, agora vai! Não, que merda, tá muito difícil. O meu PC não tá lagando o jogo ainda, né? Aí! Cagada! Que cagada
Monstro foi essa, quase ativei outro também. Que merda! Eu tô muito. Fudeu pra mim agora. Cacete, frio. Não, que. Errei! Agora são mais uma. Mas seis férias vai conseguir matar. Mas é muito cagado se conseguir fazer com essa pessoa. É, chegou muito perto. Mas não foi. Não, me. Não, não, não. Quais raios? Mais duas festas só. Mais uma. Eu tenho que conseguir, senão. Eu vou. É, não foi dessa vez, raios. A última tentativa. A última tentativa. Vamos ver. Agora vai. Agora vai. Se não for. Eu nem peguei a festa, pra vocês verem como eu sou foda. Quando que eu tô com raiva aqui desse jogo. Esse jogo insuportável que é esse jogo. Pelo amor de Deus. Agora. Ai, não matei! Nossa! Sem usar as férias extras. Pelo amor. Agora fudeu. Ah, errei. Saco. Eu estou muito ruim nesse joguinho. Errei de novo. Que merda que eu sou. Eu vou passar os níveis, senão. Senão eu me mato. Agora vai, agora vai. Agora foi! Viram? Agora foi! Nossa, que merda! Aí foi um. Não, devia ter pego. Não, que merda que eu sou. Eu sou uma grande merda! Uma festa! Uma festita! Agora mais três, ainda bem. Ah não, bugou! Que bugada, monstro! Que bugada, monstro, foi aquela! Pô, não! Agora vai, agora vai. Agora foi um. Foi outro. Agora vai o último. Calma aí, vou ter que mirar aqui. Vou ter que esperar descer, senão vou errar a mira bonita. Agora vai! Foi! Deu uma bugadinha aqui, monstro. Muito fácil isso. Errou! Errou de novo! Não, mentira! Mentira, acabou as portas, fecha! Essa é a última pra encerrar. Eu vou encerrando o vídeo por aqui. Like favorito, faz a inscrição no canal. Quem não for inscrito, se inscreva. E fui! Passei!